Que João está atribuindo felicidade primeiro àquele que lê. Vejam, bem-aventurados aqueles que leem a palavra desta profecia. Meus irmãos, a ideia aqui de leitura aponta para uma distinção clara entre conhecer e ter um conhecimento acurado, mais aprofundado das coisas. João está falando de uma leitura panorâmica. João está falando de uma leitura desavisada. João está falando de uma leitura cuja proposta é a percepção intelectual apenas de conceitos e de valores religiosos. João está falando de um modelo de leitura que vai levar aqueles seus leitores também a uma experiência com o Senhor Jesus. A ideia aqui não é de um conhecimento intelectual. Mas de um conhecimento experimental de Deus. Daí a felicidade, não apenas para aqueles que conhecem intelectualmente, que já conseguem é, conservar os conceitos e os valores do cristianismo, mas de uma forma especial, meus queridos irmãos e amigos, aqueles que fazem desse arcabouço de informações algo prático na sua vida. João está falando que são felizes aqueles que conhecem do ponto de vista da experiência e não apenas dos saberes acadêmicos. Mas há um outro aspecto aqui no verso 3 que nos chama a atenção. Primeiro, ele define como felizes aqueles que leem a palavra da profecia. Mas ele vai dizer também que são felizes aqueles que ouvem. Vejam, ouvir aqui tem relação direta com prestar atenção. Vejam, ouvir aqui tem relação direta em considerar o que está sendo dito. A ideia aponta para a necessidade da compreensão, a necessidade da, do entendimento do que está sendo comunicado. Meus irmãos, João está apontando para a necessidade de uma sabedoria que está para além da sabedoria humana. João está sinalizando que há uma sabedoria que vem dos céus. João está afirmando que essa sabedoria tem uma relação direta com a revelação especial da palavra de Deus, e por mais que alguém possa ter títulos acadêmicos, se não tiver o conhecimento da escritura, em vão será todos os seus saberes. Daí a declaração de que são felizes aqueles que leem. Daí a declaração de que são felizes aqueles que ouvem a palavra de Deus. Mas ele ainda vai dizer que são felizes, do grego makarios, aqueles que guardam as palavras desta profecia. Bem-aventurados aqueles que leem, aqueles que ouvem as palavras da profecia e guardam as coisas nelas escritas, pois o tempo está próximo. Meus irmãos, João conclui esta primeira sessão deste livro, verso de número 3, discorrendo acerca da necessidade de guardar. A palavra utilizada aqui no texto original. Indica uma atenção cuidadosa com o conteúdo aprendido. Nesse íntere, deve-se destacar que João vai fazer aqui uma clara distinção entre essa relação daquilo que nós conhecemos, a proporção do mergulho na ciência, e esta distinção clara que há entre o conhecimento da boa teologia e da palavra de Deus. Então percebam que há uma harmonia naquilo que João coloca aqui, nesses três pontos que declaram que é feliz aquele que lê, aquele que ouve, mas de forma especial aquele que guarda a palavra de Deus.